Olá, antes de começar o relato, vou pedir desculpa, tá? A vocês se aparecer zoada de passadas ou zoada de cachorros latindo, tá? Eu tô gravando aqui perto do portão, porque lá dentro de casa tá ocorrendo muito zoada. E minha irmã fica andando pra lá e pra cá, velho. Toda vez que a gente tem que gravar, parece que ela adivinha. E fica andando. Até os cachorros, velho, estavam em silêncio agora. Eles começaram a latir, mas eu espero que vocês relevem e entendam. Vamos começar. Conheci Eva na faculdade. Fazíamos medicina juntas. E ela adorava a parte de dissecar os cadáveres. Fazíamos tudo juntos. Um dia estávamos em minha casa estudando. E rolou um clima. Descobrimos que nós curtimos e resolvemos ficar juntos. Foi um choque para minha família, mas nos aceitaram. Estávamos felizes. Nunca foi tão bem compreendida por um homem como fui pela Eva. Ela chegava a adivinhar o que eu queria, comer, qual roupa ficava melhor, as maquiagens que sempre quis usar. Ela era perfeita e cada dia nos apaixonávamos, mas nunca brigávamos. Era cúmplices em tudo, até nas nossas diferenças. Se combinavam, Eva foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Ela era boa demais, mas para ser verdade, a única coisa estranha que tinha na Eva era que ela sumia em todos os 6 de todos os meses, tipo 6, 16 e 26, por aí. Mas no sexto mês do ano, ela sumia pelo mês inteiro. Sempre que perguntava desse mês, ela dizia: "Ah, minha querida, não faço nada demais, só preciso de um tempo pra mim." Há certas coisas que uma garota precisa fazer sozinha, coisas de família. Tem uma família excêntrica. Sumiu por um mês inteiro, Eva. Como eu disse, meu bem, coisas de família. Algum dia vou conhecer sua família. Já falou de mim para eles? Sônia, é complicado. Não gostaria de conhecê-los, acredite. Eu realmente não entendia, mas não prolongava a conversa. Percebia que ela não gostava de falar sobre a família. Então procurei me acostumar com esses detalhes sobre a Eva. Éramos felizes, e isso era o que importava. Sempre que os dias de sumiço se aproximavam, ela ficava estranha, tentava disfarçar, mas um ano de convivência já dava para perceber. Então resolvi que iria descobrir o que acontecia nesses dias. Um dia, antes do dia 6 do mês 9, eu disse a Eva que ia ficar na minha mãe e só voltaria para casa no final de semana. Ela aceitou numa boa, mas não foi o que eu fiz. Eu aluguei um carro e fiquei de tocaia perto de casa, à meia-noite do dia 5. Ela saiu e eu a segui. Ela rodou pela cidade com o carro durante toda a noite e durante todo o dia. Do dia 6, no furgão velho que ela tinha, pegou 6 homens que deram mole para ela e colocou no furgão. Depois, mais 6 meses durante o dia e mais 6 meses durante a tarde, levou todos para um galpão fora da cidade. Pendurou todos de cabeça para baixo num círculo. Ao todo haviam 18 homens, entre brancos e negros, pendurados de cabeça para baixo. Um círculo no centro do círculo era mais baixo que o piso normal e havia um pentagrama no centro. Eva acendeu umas velas negras em cada ponta, cortou as gargantas dos bens deixando o sangue jorrar. Exatamente à meia-noite, todo o buraco estava cheio com o sangue deles. Ela então falou umas palavras estranhas e o sangue começou a borbulhar. Um ser enorme e assustador surgiu do meio do sangue. E ela então disse: "Paizinho querido, que saudade. Lhe trouxe mais oferendas. Esses aí são o tipo que o senhor gosta." A coisa com uma voz gutural disse para ela: "Tem me trazido muitas oferendas, Eva. Gosta mesmo dessa garota, não é? Tudo bem, tenha minha bênção. Quando eu quiser mais almas, eu lhe digo: está desobrigada por 6 de cada mês. Nos veremos no próximo mês 6. Vou querer uma alma para cada dia do mês. Até lá, boa sorte com sua namorada."
Às 3 da manhã, o pai de Eva voltou para dentro do sangue, levando todos os corpos com ele, e o sangue junto. E todo o lugar ficou limpo, sem sombra ou vestígio do que tinha acontecido. Esperei Eva sair, e depois do tempo, pensando em tudo o que tinha visto, fui embora. Cheguei em casa no outro dia com vinho e chocolate, os preferidos de Evas. Passamos o dia juntas, bebendo e comendo chocolate, uma no corpo da outra. Como disse, homem nenhum me tratava como a Eva, e agora eu sei o porquê. Bom, pessoal, esse foi uma das lendas de hoje, tá? Desculpa pelos erros de pronúncia. Muito obrigada a todos por assistir até o final. Um beijão a todos e até a próxima. Tchau!